The world's fifth largest country in turmoil, a nation submerged in economic recession and corruption, while its president is forced out of the presidential palace to face an impeachment trial, betrayed by her own coalition. Accused of transferring money from the state owned Bank of Brazil without approval of Congress to cover a massive budget deficit, Dilma Rousseff is fighting for her political life. It reads like a political thriller, with a seemingly endless circle of now familiar names and companies at the center of widespread corruption allegations. In fact, 60% of Brazilian lawmakers are allegedly involved in illegal acts. Eduardo Cunha, the powerful House Speaker who orchestrated Rousseff's removal, is one of them. He is himself facing trial for taking up to $40 million from the state oil company Petrobras. That's the largest company in the country, which Dilma Rousseff worked for before she became president. While Rousseff hasn't been accused of personal enrichment at that time, many believe she knew or should have known that huge sums were being funneled from Petrobras while she was the chairwoman of the board. But none of this, she argues, amounts to an impeachable offense. Rousseff insisting she's the victim of a political coup d'etat triggered by a thirst for revenge and made worse by a dramatic slowdown in economic growth. For the duration of the impeachment process, Rousseff is allowed to remain here in the presidential residence, while the acting president, Michel Temer, is awkwardly just across the lawn in the vice presidential residence. From now on, this will be Rousseff's bunker, from where she will fight to return to the presidential palace. Now abandoned by her vice president who has taken over her office, Rousseff has one trusted ally, the man she appointed attorney general who is today leading her defense team? Jose Eduardo Cardoso is a passionate defender of the president, even though she caved into pressure to remove him as justice minister in February when he refused to block corruption investigations against members of their own party. When her trial begins, he must convince the Senate that Rousseff is innocent. Today on Talk to Al Jazeera, we go to the presidential residence, which is now a sort of bunker for the suspended president, to meet the man responsible for what many call Mission Impossible, bringing Gilmar Rousseff back to office. Jose Eduardo Cardoso, welcome to Talk to Al Jazeera. The fate of President Dilma Rousseff is not in the hands of an independent jury, but rather of a Senate that has overwhelmingly voted to put her on trial for impeachment. So what, if anything, can you do to sway seven senators to change their mind and now vote in her favor in order to avoid a two-thirds majority that will take her out of the presidency forever? process impeachment no. Brasil, De acordo com a nossa Constituição, é um processo jurídico-político. Portanto, um processo que só pode implicar numa apreciação política sobre a conveniência ou a inconveniência de permanência do presidente da República, se houver pressupostos jurídicos. E nesse caso não há. Nós não vivemos no parlamentarismo, nós vivemos no presidencialismo. E portanto, sem a configuração de um ato ilícito, de um crime de responsabilidade, você não pode ter o afastamento de um presidente da República exatamente por isso nós afirmamos textualmente que esta decisão, se consumada, implicará num golpe, num golpe de Estado, porque será um afastamento de um presidente da República, ou no caso de uma presidente da República, em total desconformidade com a Constituição Federal. O que vamos fazer? Primeiro, aprofundar nossas razões, produzir provas, mostrar que realmente a presidente da República não praticou os ilícitos que estão sendo acusados. Mas ilícitos que inclusive foram praticados, se fossem ilícitos, como atos lícitos por outros governos. Outros governos praticaram isso. Ou seja, se não era crime lá, não pode ser crime agora. Well, you are saying that it is against the constitution, it is against the law to take money from public banks and use it to fill a budget deficit without the explicit approval of the Congress. And that is what she did, didn't she? Na verdade, há duas acusações contra a senhora presidente da República e as duas completamente improcedentes. A primeira, uh, se acusa a senhora presidente de ter baixado uh, seis decretos que mexiam no orçamento sem base legal. Isso não é verdade. A lei permitia isso. Tanto que situações idênticas foram feitas pelo governo do presidente Fernando Henrique Cardoso e do presidente Lula. E, à época, os órgãos que examinavam esses atos disseram que estava tudo em ordem. Ora, no governo da Presidenta Dilma, se disseram que não se podia fazer isto. E a partir do momento em que os órgãos que tinham o poder de dizer que não se podia fazer isto firmaram esta posição, a Presidenta não baixou mais esses decretos. Então, portanto, é uma tese absurda. Quanto à outra questão, que foi mencionada na pergunta, é, de fato, o governo atrasou pagamentos para o Banco do Brasil. Agora, atraso de pagamento acontece em qualquer lugar do mundo. E isso não é um empréstimo. Porque o que se diz é que a nossa lei veda que bancos públicos emprestem dinheiro para o governo. Ninguém pediu emprestado, apenas se atrasou no pagamento. But strictly speaking, it was illegal, wasn't it? Não, não há ilegalidade nisto. Por quê? Porque uh, a bem da verdade é importante ter claro o que a lei de responsabilidade fiscal no Brasil estabelece é que nós não podemos tomar empréstimos de bancos públicos. E não foi pedido empréstimo. Empréstimo implica que você passe dinheiro para alguém e este alguém depois te devolva, te pague com juros. No caso, a relação jurídica é completamente diferente. O que, que nós temos? O governo tem um programa chamado Plano Safra, onde eh, o Banco do Brasil financia eh, pessoas para produzirem na área rural. E como essa, eh, o Banco do Brasil financia a custos baixos isto? O governo passa recursos para o Banco do Brasil, subsidia esses, esses créditos que são liberados para a atividade rural. Ora, houve um atraso nessa liberação de subsídios. Isso não quer dizer que o governo tomou emprestado dinheiro, ele apenas não pagou. Se fosse. Essa tese, portanto, ela é completamente absurda. Até por um fato: quem gerencia este programa não é a presidente da república, é o ministro da Fazenda. E não há nenhum ato da presidente da República que mandou não se fazer esses pagamentos. But this was all happening in the middle of an election campaign, and it allowed her to to spend money, public money, for social programs that certainly improved her position before the electorate, didn't it? Veja, durante o um período de campanha eleitoral, nós tivemos uma situação onde a avaliação que se fazia naquele momento é que a realidade era uma. Posteriormente, nós sabemos como é que a economia muda no mundo é, com grande velocidade. É, um processo de crise é, acabou nos atingindo. Então, portanto, as receitas caíram. E quando as receitas caem, nós temos que tomar medidas que possam efetivamente corrigi-las. No caso, o governo tomou todas as medidas necessárias para que nós pudéssemos ter o um equilíbrio financeiro. Agora. Se você for afastar um presidente da República porque ele vive uma crise econômica, eu acho que no mundo poucos governos sobreviverão. Não é este um critério para que se possa manter um presidente da República ou não? Crise econômica, todos os países infelizmente vivem. O que não se pode é pretender transformar uma crise econômica numa crise política e num afastamento ilícito e inconstitucional de um presidente da República. Well, então, como você I mean, mostram que a grande maioria dos brasileiros quer o presidente impeached. Eu não diria que hoje a maior parte das pessoas apoia o impeachment como foi no passado. Quando começou o processo de impeachment, sem dúvida, a maioria das pessoas achavam que teria que haver um afastamento da senhora presidente. Até porque havia muita confusão em relação aos fatos e às situações que poderiam levar ao afastamento da senhora presidente. Porém, quando ficou claro que as acusações que estão sendo dirigidas a ela são estas, o quadro começou a virar. E aí nós temos hoje muitas pessoas indo às ruas eh, para dizer não ao golpe, não ao afastamento de Dilma Rousseff. Eu diria hoje que o Brasil está dividido. E quanto mais as razões da defesa da senhora presidente da República ficarem públicas, mais pessoas se somarão nessa posição contrária ao seu afastamento. Eu concordo com você que o Brasil está dividido, mas não necessariamente with... com. Em favor do presidente, mas mais ou menos contra os políticos em geral, porque de todos os escândalos que houve, corrupções, escândalos, políticos, de todos os tipos. Eu acredito que você colocou um ponto certo. O Brasil está marcado por escândalos por uma razão que todos nós temos que reconhecer. Ao longo do governo do presidente Lula e da presidenta Dilma, foram criados mecanismos que permitiram colocar a luz do sol sobre a corrupção. Ela já existia antes. Talvez a corrupção no Brasil seja histórica. No entanto, a possibilidade de investigações com autonomia, a criação de mecanismos de transparência, a criação de novas leis que permitiram o combate à corrupção fizeram com que a sociedade soubesse o que acontecia e que a polícia e o Ministério Público pudessem investigar. Qual o resultado que você tem disso? Você tem uma profunda insatisfação, inclusive com a classe política. Nós temos muitos parlamentares que estão sendo investigados por corrupção. O que é curioso é que a presidenta da República Dilma não é acusada de nenhum ato de corrupção, ninguém acusa Dilma de ter enriquecido às custas do dinheiro público, ninguém acusa Dilma de ter contas no exterior, acusação que aliás existe em relação a muitos outros políticos. No entanto, ela é afastada numa situação absolutamente inusitada por uma questão meramente orçamentária, contábil, digamos assim, sem que nenhum ilícito grave, efetivamente, seja é, imputado à senhora presidente da República. You, you've touched on a very important point, and so i really I want to ask you this: If you can answer me as honestly as you can, would any of this have happened if you, as the justice minister, had been able to block the Petrobras investigation to prevent the country from going into this turmoil that implicated so many politicians from all political parties, including former President Lula da Silva? During the period I was of Justice. Porque eu fui ministro da Justiça durante cinco anos do governo Dilma Rousseff. Apenas nos últimos três meses eu assumi a condição de advogado-geral da União. Eu tinha muitas acusações por parte de setores oposicionistas e até de setores governistas. Numa situação curiosa, os oposicionistas, quando eram investigados pela polícia, diziam que eu utilizava a Polícia Federal para persegui-los. Já pessoas da base governista diziam que, ao contrário, eu não controlava as investigações situações completamente curiosas. No fundo, a posição que eu exerci é, como ministro da Justiça era a partir de ordens muito claras da presidente Dilma Rousseff. E as ordens da presidente era: não oriente investigações, permita que as investigações sejam feitas com liberdade, apenas atue quando houver ilegalidade foi assim que eu fiz. E por isso se chegou, dentre outras coisas, a este avanço nas investigações no Brasil, que passou a ser utilizado por pessoas da oposição e por pessoas atingidas pela investigação com uma forma de atacar a senhora presidente da República. Ou seja, esse processo de impeachment que nós vivemos, ele tem como causa mais as virtudes da senhora presidente da República do que outra coisa. Are you sorry that you made it so easy for your opponents? Nunca. Eu acredito que quando você é, exerce um governo para transformar uma realidade você corre riscos e nós estamos correndo riscos e fizemos esses riscos ou tivemos esses riscos de uma forma muito consciente. if this uh, impeachment trial is going to be more political than strictly legal how will you justify the fact that Dilma rousseff was the chairwoman of the board of petrobras at the time when billions of dollars were being stolen. Na verdade, antes de ser presidente da República, a presidenta Dilma Rousseff, ela foi presidente do Conselho de Administração da Petrobras. claro, Ficou absolutamente claro que essa questão nunca, as questões nunca foram levadas ao Conselho de Administração, ou seja, as situações de diziam nunca vincularam a presidenta. Isso, inclusive, ensejou recente arquivamento por parte do Ministério Público Federal de qualquer investigação. Quando ela assume a presidência da República, a senhora presidente tomou medidas importantes, afastando os principais protagonistas desse escândalo da Petrobras. Ou seja, ela, eh, embora sem ter conhecimento desses fatos, percebia que certas situações não estavam bem impostas nas mãos de certas pessoas e as afastou. Than a posteriori? Vejam, mas eh, quando você não tem o fato diante de si a prova diante de si ou as evidências diante de si, você não tem efetivamente é, outra situação a tomar, ou seja, o que a presidente fez foi mudar pessoas que ela naquele momento achavam, achava que poderia, ter problemas. Mas te garanto que se tivesse alguma situação eh, denunciada, ela teria agido como agiu em todas as vezes que aconteceu. Sempre que veio à luz do sol alguma situação que atingia a senhora presidente da República, ela mandou agir. E eu, como ministro da Justiça, cumpri realmente, rigorosamente as suas determinações. Bastava que alguma ilegalidade acontecesse, aparecesse, nós abríamos um inquérito, nós investigávamos. Mas, claro, assegurando sempre o direito de defesa, assegurando sempre que uma pessoa não pudesse ser prejulgada. Esse era o meu Papel. Nunca, em momento algum, alguma situação que se revelou deixou de ser objeto de investigação por determinação da senhora presidente da República. E você perdeu o apoio do seu próprio partido fazer isso, não? Veja, eu não diria que todo o meu partido me criticava, mas uma parte do meu partido achava que eu deveria é, controlar as investigações. Não me parece correto num Estado democrático e direito que eu oriente investigações. Que eu dissesse como ministro: investigue A e, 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 e poupe B. Investigue meu inimigo, mas não o meu amigo. Isso é incorreto. A autoridade policial deve ter a liberdade de investigar não pode cometer ilegalidades, não pode cometer abusos. Quando houve abusos, eu intervi. I'd like to ask you about the strategy that you and the president are going to take from now on. Is it part of that strategy to try to mobilize popular support around the country and perhaps overseas as well? Veja, a minha estratégia de defesa é uma estratégia é, técnica política, mas no processo ou seja, nós estamos defendendo a Presidente da República no processo que se coloca no Senado e em outras eventuais ações que serão ah, propostas na Justiça. Essa é a estratégia que me incumbe fazer. Agora, é natural que as pessoas na sociedade eh, não gostem do que estão vendo. É natural que pessoas que votaram em Dilma Rousseff, ou mesmo que não votaram, defendam a democracia no Brasil, que sejam contrárias a um golpe, e essas pessoas estão se mobilizando. Ou seja, a mim, como defensor, como advogado de Dilma Rousseff, compete desenvolver os argumentos técnicos, jurídicos e políticos que estão aí de sobra para defendê-la. Agora, em relação a outras lideranças, elas têm total liberdade de, no limite, claro, que a nossa Constituição e as nossas leis estabelecem, poderem se manifestar. Will the president be present in the Senate when this trial begins? And more importantly, will she take the stand? Essa é uma questão que nós vamos avaliar no momento oportuno. Né? Em princípio, ela pode perfeitamente delegar a mim ou a seus advogados a possibilidade de apresentar as suas razões. Mas a cada momento, a cada situação, nós vamos verificar qual a postura melhor dentro de uma estratégia de defesa. Se você tivesse tudo agora que o presidente vai ganhar, você Eu diria a você que eu confio muito nas instituições brasileiras. Eu confio na, que os brasileiros e os que os representam no Congresso Nacional uh, perceberão que uma ruptura institucional para o Brasil é péssima, péssima do ponto de vista interno, péssima do ponto de vista externo. Um país uh, que se afirma no mundo com uma democracia após Muitas ditaduras que tivemos na nossa história não pode ser complacente com violações constitucionais desta gravidade. Então, portanto, eu sinceramente confio eh, nas instituições brasileiras e confio que, ao final, a presidente Dilma Rousseff eh, terá a sua afirmação eh, de absolvição dada pelo Senado Federal. Well, from where I'm sitting, it looks like you're the man in Brazil with mission impossible. How does it feel to be the man on whose shoulders rests the defense? of the president of Brazil, the still suspended but president of Brazil. Eu não acho que a minha missão é impossível. Eu te diria muito francamente que é muito bom lutar por uma causa que se acredita. Nós advogados muitas vezes pegamos causas que nós acreditamos mais ou menos, que confiamos mais ou menos no nossos clientes. Nesta causa, eu estou absolutamente à vontade para lutar não só com os argumentos jurídicos e com a razão política, mas com a vontade e com a determinação daqueles que acham que estão lutando pelo seu país, pela sua democracia e pela defesa do Estado democrático e direito. Por isso eu te digo, é, é uma missão difícil, talvez, mas não é pesada, porque eu faço com a consciência de estar lutando a boa luta. One thing that we're hearing all the time here is that this is the Brazilian version of the House of Cards. How much do you really think that this is about political treachery? Eu acredito que, se nós olharmos os fatos que estão colocados, talvez nós tenhamos realmente alguma identidade com a série House of Cards. Especialmente por força de que esse processo de impeachment começou por uma vingança do presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Muitos fazem a comparação, a comparação entre Eduardo Cunha e o personagem principal, o Franklin Underwood, do House of Cards, porque realmente o próprio Supremo Tribunal Federal do Brasil reconheceu que ele utilizava métodos muito pouco ortodoxos ou é, tinha posturas muito pouco republicanas na busca daquilo que ele queria. É, ele claramente ameaçou o governo da presidente Dilma Rousseff que se ela não desse através do seu partido, o Partido dos Trabalhadores, os votos que ele precisava para Uh, Absolvê-lo no Conselho de Ética da Câmara, ele abriria o processo de impeachment. Ela se recusou a fazer isso e ele abriu o processo. Ou seja, esse processo de impeachment só chegou a onde está porque Eduardo Cunha agiu com vingança. Mas não é naiva pensar que de um homem, do presidente da de Deputados, fazer isso? De certa forma, é um pecado original. Mas é um pecado que se renova em muitos outros. No Brasil, o presidente legislativo tem muita força. E Eduardo Cunha era um presidente que tinha mais força ainda do que os outros, porque ele tinha um verdadeiro grupo de parlamentares suprapartidários que o defendia. Então, diante desse quadro, esses parlamentares, até hoje, seguram o processo de Eduardo Cunha para que ele não seja cassado. E é um processo que começou muito antes do de Dilma Rousseff. Ele fez todo um conjunto de manobras, ameaçou o governo e desencadeou este processo. Ora, isso somado às forças da oposição, que desde a derrota eleitoral não se contentavam com efetivamente terem perdido a eleição. Isso, somado a um processo de crise econômica, somado às crises que Eduardo Cunha, como presidente da Câmara, criou no Legislativo, pautando projetos que foram chamados de pauta-bomba, ou seja, que explodiam a economia do país. Isso trouxe todo um conjunto de instabilidades através de uma série de fatores que gerou o andamento desse processo sem nenhuma base jurídica. Mas but, eu but insisto: como man... um Turn the whole country against what you call the democratic process, the democracy of, of Brazil. Eu diria, eu diria o seguinte que uh, quando você tem uma série de fatores, basta uma fagulha para que esse processo uh, ele, ele ele cresça. Eduardo Cunha foi quem fez esta fagulha inicial e depois utilizou toda a sua força política para desestabilizar o governo num momento de crise. Essa é a razão pela qual nós chegamos onde chegamos. Eu diria a você e ousaria dizer que se não tivesse Eduardo Cunha presidindo a Câmara, nós não teríamos esse processo de impeachment. Well, now you have the vice president, Michel Temer in this, in the sitting in the presidential palace he is promising to stabilize the economy to turn it around to have a, cons a government of national reconciliation if he begins to do well do you stand any chance of winning eu diria a você que acho muito difícil ou para não dizer impossível que um governo que nasça com ilegitimidade tenha condições de fazer o brasil sair da crise eu diria que quando uh, não existe legitimidade para o exercício do poder a conciliação é impossível o minimizar de conflitos não ocorre. É, podemos discutir tudo de um governo, talentos individuais ou não, mas governo que nasce legítimo, é um governo que mergulha mais um país democrático numa crise ao invés de salvá-lo. Mas, processo Há um outro presidente impeachado. You Você mesmo tem apoiado impeachment de outros, não de presidentes, mas de deputados e senadores. O que é ilegal sobre isso? Eu diria o seguinte: o fato de um processo de impeachment estar previsto na Constituição não significa que ele seja legalmente realizado. Ou seja, é fato que todo o presidencialismo tem na Constituição uma maneira de responsabilizar politicamente o presidente. E o Brasil também tem o processo de impeachment está na Constituição. Porém, para que um processo de impeachment seja legal, os fatos que levam a que ele eh, seja desenvolvido têm que estar de acordo com a Constituição. Se há um desacordo entre os fatos e a lei, o que eu tenho? Fatos ilegais. No caso da presidência Dilma Rousseff, o que eu tenho foi um processo aberto por vingança, não pode ocorrer isso no direito, um processo aberto de anticrime de responsabilidade que não ocorreram e que foram fatos realizados por todos os outros governos, o que é inaceitável. Ou seja, há uma inconsciencialidade. Por isso que esse impeachment é um golpe. Se o processo de impeachment ocorresse como ocorreu, por exemplo, no caso de Fernando Collor de Mello, aí é diferente. Ali nós tínhamos crimes, tínhamos investigações e as coisas ficaram comprovadas. No caso de Dilma, que nós temos são pretextos jurídicos para que se possa afastá-la do governo. Não, eu diria a você o seguinte. A legalidade, ela deve ser sempre apreciada sob dois aspectos em qualquer processo. O primeiro, se o rito processual está adequado. E o outro, se tem conteúdo naquilo que está colocado. Eu diria a você que a falta de conteúdo real do processo do impeachment da senhora Dilma Rousseff é evidente. A própria, Os próprios denunciantes não conseguem demonstrar isto. Te dou um exemplo, que é muito curioso. Naquele caso do atraso do pagamento do Banco do Brasil... Como eu disse, a Presidenta da República não tem nenhum ato. Sabe qual é a acusação que fazem contra ela? Dizem que ela praticou um ato porque ela conversava muito com o secretário do Tesouro. Ora, conversar muito significa ter dado ordem para aquilo? É uma coisa absurda. E com um detalhe: o secretário do Tesouro que dizem que ela conversava muito foi embora no final de 2014, não estava em 2015 quando foi praticado o ato. Ou seja, são coisas completamente absurdas que são pretextos. Pretextos para que efetivamente uma coisa ocorra. Aparência de legalidade existe em muitos processos e geraram muitas injustiças. Podemos pegar vários exemplos na história em que eu tenho aparência de ilegalidade, tenho pretextos para praticar golpes e punições indevidas. José Eduardo Cardoso, on that note, I thank you for talking to Al Jazeera. Thank you very much.